Thank you.
obrigado. Bom dia a todos. Nós tocamos. Só apresentar as peças, nós não vamos tocar muito mais, porque o que importa aqui são mesmo os speakers. Nós tocámos uma peça de Albéniz, de uma suite espanhola, chama-se Sevilha, um compositor espanhol. E agora vamos tocar uma segunda peça e última peça, que se chama Swinging in Hawaii, de um compositor que se chama Joe Portalier. Obrigado e parabéns pelo evento e por todos os participantes e ouvintes. Obrigado também pelo convite.